Deus está falando de uma pessoa dentro da sua casa. Então, por isso eu pergunto, família próxima, que Deus está dizendo esta noite, que está indo ao encontro também. O senhor conhece alguma pessoa que atende pelo nome de Felipe? Conhece? O que, que essa pessoa tem a ver com o senhor? É o quê? É teu filho? Eu quero orar pelo senhor, o senhor me dá esse privilégio. Este jovem mora com o senhor, não? É? Quem é? Quem é? Quem é? Não é Felipe, é Felipe. Quem é? Cadê? Cadê? É ele? É ele? Vem à frente, por favor, meus. O senhor fala, eu quero um jovem com ele aqui. O senhor fala esta noite. Está me entendendo? Que renova na vida deste jovem um chamado ministerial. Por favor, vem alguém aqui com esse jovem, irmão. Vamos estar em pé mais uma vez, meus irmãos. O Senhor fala de algo que Ele está renovando assim no sentido ministerial na vida deste rapaz. Há um chamado para ele muito forte, muito lindo. O Senhor fala, amado, que da sua casa ele não abre mão de nenhum, não perde nenhum. Olha para mim, moço, por favor. Há uma revolta do inferno contra a tua vida, você está me entendendo? Por causa de um projeto que Deus tem contigo. Algo ministerial, um chamado que Deus já te deu. E esta noite o Senhor te chama para renovar com Ele este chamado. Está me entendendo? Porque há um ministério para a tua vida, há um chamado para você. E o Senhor falava para mim que da casa desse homem ele não perde nenhum. E Deus me falou de uma pessoa específica, esta pessoa é você, que esta noite Deus chama para renovar. Está me entendendo? Mas o Senhor disse que não abre mão de nenhum. Tem algum Caleb na sua família? Tem? Osana é quem? E Keila é quem? Arabaixai, que alguns dos teus eu iria perder. Ai, Tcholabaixa, Andarabás. Esta noite renovo pactos, renovo aliança, renovo chamado. Envio a provisão para esta casa. Resolvo pendências de relacionamentos. E trago-os para mais perto de mim. Da tua casa todos eu aproveitarei para minha obra, diz o Senhor. Se você pode, levanta suas mãos e glorifica o nome do Senhor aqui esta noite. Olha para mim, meu irmão. Você serve a Deus aqui nesta igreja? Aqui nesta? Aleluia. Preste atenção. Deus fala especificamente com você hoje sobre um chamado que Ele tem para a sua vida. E Ele diz que te chama esta noite para renovar. Há uma fúria de Satanás contra você muito grande.
Há uma tentativa de Satanás de tirar você do caminho e você sabe disso. Está me entendendo? Você tem passado por alguns momentos complicados na sua mente, que quase levou você. Está me entendendo? E o Senhor diz esta noite que Ele te chama para renovar com Ele. O Senhor te chama esta noite para renovar um chamado que há na tua vida. Você está me entendendo, meu filho? E o Senhor diz esta noite que renova contigo a aliança, um chamado que Ele tem com a tua vida. Deus te fez nascer. Deus te separou ainda no ventre da sua mãe para o ministério. Está me entendendo? E Deus pretende te usar muito nesta terra, antes da volta do Senhor. Está me entendendo? O Senhor me mostra você na frente e muitos jovens assentados. Está me entendendo? O Senhor fala de chamado pastoral que Ele tem na sua vida. Ele renova isso com você esta noite. E Satanás não terá poder contra a sua vida, porque Deus não abre mão de você. Está me entendendo? Você é outro filho do pastor? Você frequenta aqui a igreja aqui também? Está entendendo o que Deus está falando, o que Deus está fazendo nesta família hoje, meu irmão? Você está entendendo? Deus falou de mais duas outras pessoas. Quem são? É a pequena e a outra pessoa que Deus falou. É a irmã? Meu Deus.